Fala, estudante, tudo bom? Aqui é o Adriano da Autodidatas Academy. Nesse tópico do vídeo de hoje, qual o seu objetivo de estudos? Bom, uma das coisas mais importantes quando você inicia o trajeto em alguma coisa, onde você está tentando aprender uma nova habilidade, um novo conhecimento. Então, quando eu comecei essa jornada de aprendizado, eu estava tentando, logo no início, aprender inglês. Então, esse era o meu objetivo, eu queria aprender a falar um novo idioma. Isso por vários motivos. Na época, eu queria ir para o Japão, se eu não me engano, e eu queria aprender, claro, o inglês e o japonês, mas eu queria prioritariamente aprender o inglês. Um dos vários motivos, além de querer sair do Brasil e ir lá para o Japão, eu queria também assistir as séries e ler os livros no conteúdo, porque na época onde eu estava aprendendo ou tentando aprender idiomas, eu percebi que a maior parte do conteúdo que me ensinava as coisas que eu queria aprender na época estavam também em inglês. Okay? Então eu comecei alguns cursinhos, fiquei um mês de curso de inglês, comecei as outras coisas, comprei livros e tudo mais, mas nada meio que funcionava. Então isso serve para ajudar você a entender o propósito aqui do vídeo de hoje. Então, por que objetivo? A gente ouve muito, né, falar sobre criação de metas e objetivos, mas a maior parte das pessoas meio que não consegue ver de forma tangível, de forma concreta, o que isso tem a ver com aquilo que ela quer alcançar. Então, o que fazer um objetivo, sentar e escrever, ajuda o estudante a desenvolver competência. Então, no começo de tudo, dessa jornada, você vai ter, deixa eu tentar aqui escrever, você vai ter no começo de tudo algo que você quer. Você quer. Esse algo que você quer, ele está muito ligado, adivinha com o quê? Ele está muito ligado com o resultado. Jordan B. Peterson, ele fala bastante sobre isso, né? Porque a gente se move em direção a um resultado, a uma transformação, ao tipo de pessoa que você vai ser quando alcançar o resultado. Show de bola, eu queria isso branco. O resultado. Show de bola. Então, a gente se move em direção a esse resultado. E aí, o objetivo entra aqui muito bem, porque é ele que vai te dizer como que você vai chegar lá. Eu acho que essa é a melhor palavra que resume. O como. Como. Bom, Adriano, eu quero aprender Palácio da Memória. Não, o resultado que você quer é um maior entendimento do conteúdo. Ou o resultado que você quer é fazer a prova e tirar a maior nota possível. Ou o resultado que você quer é dominar a lista de exercícios. Mas aí, se você pensar dessa forma que eu estou te falando aqui, nem é isso exatamente que você quer. Porque quando você tá lá fazendo a prova e tá querendo tirar 10, e se você tirar, você não tá querendo tirar 10 pelo fato de você gostar de notas 10. Você quer tirar nota 10 porque isso vai te ajudar a chegar em algum lugar. Então, o processo de aprendizado, de obtenção desse resultado, tem muito a ver com o futuro, tem muito a ver com o caminho que você tá trilhando, mas já tem lá o objetivo lá. Ele já está lá no futuro, pronto para ser alcançado. Você consegue imaginar. Então, quando você está na escola e está tirando notas baixas e está se sentindo desconfortável porque você gostaria de tirar notas maiores, você não quer só tirar notas maiores. Você está querendo, sei lá, que os seus pais elogiem o seu esforço.
né? Mindset de crescimento, senão eles elogiariam o quê? O seu talento, a sua propensão natural de aprender alguma coisa. Não, você está querendo que o reconhecimento das pessoas que estão à sua volta de que você é uma pessoa que realmente dominou aquela matéria. Beleza? Isso é uma coisa que você quer ler. E aqui fica bem claro que o nosso objetivo, no final das contas, é um estado emocional. Tá entendendo? Então, é louco porque quando você para para pensar, existe dois mundos aqui. Existe um mundo emocional, que é aquela recompensa fisiológica que você recebe quando você obtém alguma coisa, quando alguém elogia o seu desempenho, quando alguém sorri para o resultado que você obteve. Mas quando você para para analisar o resultado concreto, você percebe que aquele resultado, sei lá, eu quero escrever um livro. Beleza, para que você quer escrever um livro? Para vender? Beleza, mas para que você quer o dinheiro? Tá entendendo? Ah, não, eu quero por causa do reconhecimento. Mas por que você quer reconhecimento? E aí você vai fazendo, eles chamam isso de, eu vou escrever aqui, ó, exercícios de porquê. Vou escrever aqui. Cadê? Nessa cor. Ó, eu recomendo demais que você faça isso. Os cinco por. Pô, cara. Porquês. Os cinco porquês. Você precisa fazer, e como eu sou o seu treinador, você tem que fazer os exercícios dos cinco porquês. Por quê? Né? A ideia aqui. Quatro. E 5. A ideia aqui é que quando você chegar no 5, quando você chegar no 5, você vai descendo assim, né? Você vai encontrar o motivo emocional do porquê você quer aquela competência. Então você quer ser uma pessoa mais social. Aí você pensa, você viveu a sua vida inteira de forma antissocial, de forma tranquila na sua. Por que que agora você está querendo ser mais social? Ah, porque vai me ajudar no trabalho. Ah, aí pergunta por quê, pergunta por quê. Aí você vai perceber que, sei lá, estava no bar sábado passado, viu uma guria e você queria fazer o abordagem e não conseguiu fazer. Motivo? Aí você poderia até se perguntar, por que que você gostaria de... Mas isso aí já é um exagero. Tá entendendo? O motivo real de você querer desenvolver competência é muito importante que você. Por que você quer aprender inglês? Para assistir séries. Por que você quer assistir séries? Porque eu acho divertido ver os caras fazendo o que eles estão fazendo. Motivo emocional. Chegou no objetivo, chegou no motivo emocional, aí você pode parar. Se você não tiver chegado no quinto porquê, não se importe muito. O objetivo dessa estratégia é que você encontre o porquê emocional de você fazer alguma coisa, porque isso é uma coisa que um coach de estudo chamado Cristiano Araújo, aqui do YouTube mesmo, ele fala que é o. Nossa, eu perdi a linha de raciocínio, o que é um problema, mas beleza. Voltando, você vai se aprofundando. Você vai se aprofundando até chegar ao nível 5. Deixa eu colocar o celular no avião aqui, porque assim que ele tocou, eu perdi a linha de raciocínio. Você vai ir até o nível 5 e você não precisa chegar no nível 5. Qual que é a jogada? É que você vai se fazendo novos porquês até encontrar o motivo emocional. Ah, lembrei, o Cristiano Araújo, o coach aqui do YouTube, fala sobre isso, que é o motivador, aquela coisa que impulsiona você. Quando a gente busca por motivação, a gente não está necessariamente tentando encontrar essa energia de dentro. O que a gente precisa é ignorar a motivação e ir em busca do motivador. Qual que é o motivador? É a coisa que impulsiona você. O Tony Robbins, ele tem um vídeo muito famoso aqui no YouTube, onde ele grita falando o seguinte, que a maior parte das pessoas só quer que esteja alguém atrás da pessoa, atrás dela, correndo atrás dela e gritando. Ele grita, né? Run! Ou seja, ele grita para a pessoa correr.
Por quê? Porque a única coisa que está impedindo ela de agir é ela mesma. Se tivesse uma força externa obrigando ela, como é o seu emprego fixo, se você não levantar em tal hora e tá lá no certo horário e entregar certas coisas, você vai ser demitido. E se você for demitido, sua vida não vai ser tão boa. Então o que é que você precisa fazer? Você precisa, entre aspas, o que o Jordan B. Peterson chama de se escravizar, mas é um tipo específico de escravidão. É aquela escravidão que você se coloca. Você diz para você, eu gostaria de continuar dormindo, mas eu sei que o malefício, né, que a coisa ruim que vai acontecer comigo, se eu fizer isso, se eu me entregar aos prazeres, né, que eu quero agora, essa coisa de curto prazo, o malefício será maior do que, entendeu? O que eu vou sentir no futuro vai ser pior do que eu estou sentindo agora. Então eu posso até ignorar o alarme, tocar no botãozinho, mas eu chegando atrasado, já é a terceira, quarta, quinta vez, eu posso ser demitido e aí eu vou cair, vou descer ao inferno, que é esse estado do ser humano onde ele está, onde o caos apareceu e ele está meio que desesperado. Show de bola? Gostei dessa linha de raciocínio. Então, objetivos são muito importantes. Então, estudante, me fala o que você achou dessa aula aqui. E o melhor que você faz, uma tarefa de casa para você, é que você desenhe aí embaixo, coloque aí na descrição o seu objetivo. Coloque o seu objetivo e um exercício dos 5 porquês. Isso vai clarificar não só para você que está ativamente escrevendo sobre essa coisa que você quer, mas também para os estudantes, para a nossa comunidade de autodidatas aqui que estão querendo se desenvolver e aprender cada vez mais, subindo lá aquela ideia de a hierarquia de competência dentro de cada organização e ser uma pessoa, um estudante melhor. Ok? Por esse vídeo é isso. Eu quero, estudante, que você faça o quê? Continue estudando, continue aprendendo, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!